Eu vou pôr nela aí, você vai acompanhando o jogo aí, porque eu preciso digitar os negócios aqui. Se você ficar mudando de câmera, não dá tempo. Vai acompanhando, eu vou configurar agora o. Coisa, eu preciso editar um negócio que aí no tamanho, né? Esqueci.
Aí, agora sim. Aí, beleza. Oh!
raquete, velocidade, tipo. Thank you.
Thank you.